Olá, amigos, muito boa tarde, bom dia a todos, boa noite, dependendo do horário que você for assistir. Gente, estou aqui em frente à Igreja dos Mormons, né? Aqui na Avenida Santos Dumont, né? E dá acesso aqui aqui atrás de mim, que é o viaduto que vai dar acesso à Praia do Futuro, né? E aqui de lado fica a Avenida Principal, né? Que dá a continuação, vira aqui um pouco. E é isso aí, gente. Mais um vídeo sendo gravado para poder postar aí no nosso canal. Vocês que interagem com a gente aí, né? Você comente o que você acha do vídeo aí do nosso canal TV Ricardo Aurelene. Vai ficar um pouco de zoada porque eu tô aqui na avenida, pessoal, certo? Na avenida principal. É, e bastante carro, bastante movimento. Estou aqui agora frente ao Center Box, né? Aqui pra vocês aqui, vou estar aqui mostrando aqui mais um pouquinho aqui da avenida pra vocês aqui, certo? Um percursozinho bem bom, né? Passa lá no canal, deixa um comentáriozinho pra nós lá, tá bom, pessoal? E roda a vinheta, gente, do canal. Avenida principal aqui é a Santos Dumont. Que vai dar acesso aqui à Praia do Futuro. Mostrando aí pra vocês aí. Voltando aqui. Bastante prédio. E aqui de lado fica o supermercado Center Box. E vocês vejam aí. Tá bom, pessoal? E daqui a pouco tem mais pra nós. Valeu, pessoal. Até daqui a pouco. Vou cuidar de passar aqui, o semáforo tá aberto, né? Essa avenida aqui direto vai dar acesso aqui ao Hospital Geral daqui de Fortaleza, conhecido como HGF, né? Vou passar aqui em frente ao Rio Mar agora, vou estar mostrando aqui para vocês a frente aqui do Shopping Rio Mar. Alguns pontos da cidade, né? Mostrando aqui para vocês. Aqui a rua Desembargador Lauro Nogueira, bairro Papicô, ao lado do Shopping Rio Mar Fortaleza. Tá mostrando aqui para vocês aqui alguns pontos aqui. Essas ruas aqui, todas elas dão acesso aqui ao Shopping Rio Mar. Vou poder estar filmando lá dentro, porque lá dentro não é permitido fazer filmagem. Mas estou mostrando aqui fora para vocês. Vocês veem, acompanham aqui bem direitinho. Shopping Rio Mar Fortaleza. Estou aqui mais à frente para poder pegar o ângulo melhor. E acompanha aí, gente. Aqui ó, estamos no Shopping Rio Mar. Já aqui no shopping, a quantidade de pessoas diminuiu mais por causa do decreto, né? Desse problema desse coronavírus, né? E algumas medidas, né, da saúde, pessoal da saúde aí, proibiram algumas coisas, as aglomerações, né, do shopping, né? O pessoal fazia aqui as aglomerações aqui. Não tá fazendo mais, tá aí, Shopping Rio Mar Fortaleza. Tá vendo? Assim aqui para registrar. E vamos lá. Vamos mais à frente aqui, vou estar mostrando aqui a parte do outro lado, que dá acesso ali a outra entrada ali. Vamos lá. Estou aqui gravando com o celular. Não tem uma câmera específica ainda profissional para estar gravando, mas quando aparecer uma condiçãozinha boa, compro um celular, uma câmerazinha boa para poder gravar melhor, né?
canal novo, tá sendo postado aí algumas coisas. Vamos andando aqui à frente. Vamos dar continuação aqui do nosso vídeo aqui. Vamos lá. E acompanhe nós, pessoal. Essa avenida aqui, ela vai dar acesso também, ela vem de lá. Quem vem da Praia do Futuro, pegando sentido ao centro. E tá aqui, ó, a Avenida Zona Grande. Tem muitas casas lá em cima do morro, do alto. E aqui é o prédio do shopping. Aqui nós temos a equipe de policiais de bicicleta que faz a ronda aqui na localidade. Próximo aqui é o shopping. Mais à frente fica as paradas de ônibus. Aqui fica estacionamento de moto. Aqui à frente. Já que pra vocês verem melhor. Porque já estou me aproximando aqui. Aqui é a subestação da Coelz. Essas implantações aqui, dessas bicicletárias aqui, é obra da prefeitura do estado, né? Eu acho que aí na sua cidade também tem esse bicicletário, chamado bicicletário. Na sua cidade também tem, gente. Você passa o cartãozinho ali, ó, naquela marcazinha ali, entendeu? Aí a bicicleta é destravada, a mesma hora. Aí, ó. O cidadão chega. Para quem tem o cartãozinho, aí usa o bilhete 1. Pronto, travou lá. Agora só destrava com o cartãozinho só. Mostrando aqui a subestação. E aí vai. Gravando por quê? Oi? Tá gravando por quê? Gravando por quê? É. Tá postado no canal do YouTube. Entendeu? Tem um canal lá, é? Tem um canal lá. Entendeu? Aí só sai com bilhete único, né? Hã? Daí só sai com bilhete único. É, tu tem um bilhete único, ele é atualizado, né? É. Ele é todo ano. Agora ele é... Agora é só no celular, só aplicativo. Ah, é pelo aplicativo, né? Tá vendo aí? O que é que fala sobre... Ele interage com tudo, entendeu? Com várias coisas, entendeu? Canal bastante interativo. Obrigado aí, viu? Tá vendo, ó? O rapaz informou aqui que só pelo aplicativo, né, que faz agora esse procedimento aí da retirada da bicicleta aí. Eu não sabia disso não. Pra mim, eu pensava que a gente usava pra passar só o cartão, né, chamado bilhete único, né. E justamente eu tenho um também, mas agora o rapaz acabou de falar aqui que é usado pelo aplicativo. Tudo vai se modificando, gente, né. É isso mesmo, pois é isso aí. Bom, gente, eu vou entrar aqui no shopping, né, na parte do estacionamento. Estou me aproximando aqui agora. E vocês vão dar uma passadinha lá no canal, gente. Já deixa o like para nós, certo? O que que você está achando do vídeo, né? Mostrando aqui algumas coisas aqui do dia a dia, né? E aí a gente vem interagindo com alguma coisa que a gente vai vendo durante o dia a dia, observando, né? E é isso aí, vou entrando aqui no estacionamento, né? Eu vou dar uma paradinha no vídeo, que vai ser só até aqui mesmo. Não vou poder filmar mais lá pra dentro, né? Vocês deixam o like pra nós. E aqui é o estacionamento aqui, que dá entrada para os estacionamentos. Tá bom? Os carros vão entrando, ó. Pois é isso aí, pessoal. Pois valeu, né? Logo mais a gente vai estar mostrando mais pra vocês. Valeu, pessoal. Até mais.